Você quer evitar lesões antes da atividade física, da sua caminhada ou da sua corrida e não sabe o que fazer? Então no vídeo de hoje eu vou te ensinar uma série na prática de aquecimento para você realizar antes do exercício. Bora lá comigo diretamente na prática. Saudações a todos, bem-vindo ao canal da Fisioprev com Guilherme Stelbrink. E você está no maior canal de fisioterapia do Brasil. Para quem não sabe, eu sou fisioterapeuta e também sou personal trainer. E neste vídeo eu vou te mostrar a importância de você realizar um bom aquecimento antes da sua caminhada ou da sua corrida. O que precisa ser feito? A lubrificação articular. Então a gente vai promover o aumento da oxigenação das articulações para que você previna lesões. Então é isso que é importante. Então, se já conhece alguém que sofre com lesões aí ou quer evitar, quer trabalhar com a prevenção, já dá pausa no vídeo, já compartilha o vídeo e também, se não for inscrito ou inscrita, considere fazer isso agora. É muito importante. Já vamos explodir o botão do like. E vamos lá, sem enrolação, diretamente na prática. Nosso primeiro exercício, você vai realizar movimento aqui, ó, ponta do pé, movimento horário aqui, ó, 10 movimentos de circundução do tornozelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora inverte o sentido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca o lado, girando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inverteu o sentido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O nosso próximo exercício, aqui ó, vou mostrar de frente, depois eu demonstro de lado. As mãos no joelho, vai estender os joelhos e voltar, ó. Estende e volta. Estende e volta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Agora abriu as pernas aqui, ó. As duas mãos na coxa, vai agachar, ó. Estende uma perna, flexiona a outra. Segura aqui, ó. 1, 2, vai trocando, alternando o lado. 3, 4, 5. Vai começando a ganhar amplitude. 6, 7, 8. Ganha mais. 9, 10. Aê, fechou a perna. Agora a gente vai fazer só um movimento aqui, ó, alternando uma perna, tocando com a mão oposta. Vai trabalhando bem essa mobilidade. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora giro aqui, ó, da perna, calcanhar toca aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, agora o nosso próximo exercício vai tocar aqui, ó. Toca só movimento simulando aqui, ó, uma corrida, uma caminhada. Isso aqui vai preparar você para o gesto esportivo, para que esse movimento fique mais fluido. Isso quer dizer o quê? Se você prepara a musculatura, ele manda mais oxigênio e deixa esse músculo mais ativo. Então ele vai te ajudar bastante. Agora, ó, flexionou o joelho. A gente vai trabalhar lá o tornozelo, uma mobilidade de tornozelo, as duas mãos no chão. Tira o calcanhar do chão, ó. E agora a gente vai estender e flexiona. Estende e volta. Estende
E volta. 3. Vai cada vez tentando esticar mais o joelho. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Flexionou, subiu, elevou a cabeça. E aí, nosso próximo. E aí, você flexionou o joelho aqui, o giro do quadril. Girou, gira o pé junto. Movimento bem solto. Na hora, no final do movimento, solta o ar. Seis, sete, oito, nove, dez. E aí, relaxou. Perna entreaberta aqui, largura do quadril. A gente vai fazer movimento alternando aqui, ó. Mão esquerda, inclinou, solta o ar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê, relaxou, mãos na nuca, flexionou o joelho, abaixa e levanta, estende a coluna, solta o ar, inspira, solta o ar, dois, três, inspira, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí agora a gente vai fazer um movimento mais dinâmico aqui, ó. Toca perna esticada, ó. Como se fosse dar um chute, mão direita, perna esquerda, ó. Chuta, depois troca. Dois, três, quatro, cinco. Bem fácil, ó, estendendo, ganhando mobilidade, 6, 7, 8, 9, 10. E aí, nosso último exercício, você vai puxar a perna aqui, ó, segurou 2 segundos, 1, 2, troca, ó, 1, 2, troca, ó, todo dinâmico, 1, 2, sempre 2 segundinhos, 1, 2, um, dois, ó, seis, ó, duas, continua, um, dois, vai alternando, mais uma vez cada lado, a última, opa, e a fechou, e aí, você já tá preparado para realizar aquela atividade física. Eu já senti com o corpo mais leve, mais solto, pronto para aquela caminhada ou aquela corrida. E já aproveitando, se gostou do vídeo, vamos explodir o botão do like, se fez sentido para você. A gente ativou a nova função, coraçãozinho aí, o valeu demais. E ficamos por aqui, que Deus abençoe e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau, valeu!